Bom dia. O assunto dessa semana é sobre a festa de Lag BaOmer. Nesse Motzei Shabbat começa a festa de Lag BaOmer e gostaríamos durante esse vídeo dessa semana explicar um pouquinho sobre essa festa. Antes de tudo, o que significa a palavra Lag BaOmer? O que quer dizer isso? Lag, na verdade, no hebraico não é uma palavra, é um número. Sabido que no hebraico os números são segundo as letras, então Lag é iniciais de Lamed Gimel. Lamed Gimel, ou seja, o dia 33 da contagem do Omer. Interessante que as letras que compõem essa palavra Lamed Gimel são as letras da palavra Gal. Gal, em hebraico, quer dizer legalot, desvendar. Ou seja, é sabido que nesse dia de Lag BaOmer faleceu o grande tzadik, Rabbi Shimon Bar Yochai, que revelou os segredos da Torá mais profundos, a Kabbalah. Foi revelada muitos dos segredos da Kabbalah no dia que ele faleceu em Lag BaOmer. Então, Lag vem da palavra Gal, de revelar, que foi revelado os segredos da Torá. Na contagem do Omer, desde o primeiro dia da contagem do Omer até o dia 33, temos alguns costumes de luto pelos 24 mil alunos de Rabbi Akiva que faleceram. Não costumamos cortar o cabelo, cortar a barba, se costuma de não ver música. Tem costumes de luto pelos 24 mil alunos de Rabbi Akiva que faleceram. E no dia de Lag BaOmer, a partir de Lag BaOmer param esses costumes de luto. O costume dos Paradim começaram a ver música e cortar cabelo a partir do dia 34. No dia seguinte, os Kenazim já no dia 33 mesmo costumam já cortar o cabelo e ouvir música. O que aconteceu nesse dia? Nesse dia está escrito que uma das coisas que aconteceram foi que pararam de morrer os alunos de Rabbi Akiva. E como comemoração a isso, que pararam de falecer, a gente faz a festa de Lag BaOmer. Mas por um lado temos que entender o seguinte. Quando comemoramos que uma epidemia parou, digamos que tinha uma cidade que estava morrendo muita gente com uma certa doença nessa cidade, e morreram quase metade da cidade e de repente aquela epidemia parou. Então faz uma festa, comemorar, olha, a cidade foi salva, a epidemia parou no meio, metade da cidade se salvou. Agora no caso dos alunos de Rabbi Akiva, morreram todos os alunos de Rabbi Akiva, os 24 mil alunos que ele tinha morreram todos. Então agora o que a gente está comemorando? Que terminou a epidemia porque não tem mais ninguém para morrer. Então o que a gente está comemorando nesse dia? Então explicam o seguinte, que nesse mesmo dia que pararam os alunos de Rabbi Akiva a morrer, ele foi para o sul de Israel, Etzel Rabotenu Shebadarom, os sábios que estavam no sul, e lá tinham 5 grandes sábios, 5 alunos, que Rabbi Akiva foi e nomeou eles como rabinos. Esses 5 novos rabinos já eram grandes rabinos, sábios da Torá, mas foram nomeados como rabinos que vão transmitir a Torá para as próximas gerações, uma smichá. E esses 5 alunos, que são Rabbi Meir, Rabbi Shimon Bar Yochai, Rabbi Uda Bar Elai, Rabbi Yossi e Rabbi Elazar Ben Shamua, esses 5 alunos foram que divulgar. Ele falou para eles o seguinte, Rabbi Akiva, vocês agora têm a função de divulgar a Torá em todo o povo de Israel. E respeitem um ao outro, guardem esse respeito para não acontecer que nem aconteceu com os 24 mil alunos de Rabbi Akiva que faleceram. Então esses 5 alunos, naquele mesmo dia que pararam de falecer, por que a gente comemora esse dia mesmo assim? Porque teve uma esperança nova. Esses 5 novos alunos que foram feitos a smichá deles para divulgar a Torá em Am Yisrael, foram a nova esperança do povo judeu, e realmente esses 5 alunos divulgaram a Torá em todo Am Yisrael. Eles são citados muitas vezes nas Mishnayot, Rabbi Shimon, Rabbi Meir, Rabbi Uda, os sábios mais citados em toda a Torá, e foram e divulgaram a Torá por Am Yisrael e deram continuação para a tradição judaica e foram uma luz muito grande para o povo de Israel. Isso aconteceu no dia de Lag BaOmer. No dia de Lag BaOmer também temos o falecimento do famoso Rabbi Shimon Bar Yochai, que era um desses 5 alunos, que foi um sábio que teve o mérito de desvendar para o povo os grandes segredos da Torá. Sabendo que a Torá tem explicação simples, tem os Midrashim, tem vários e vários níveis de entendimento da Torá, sendo que o mais profundo deles é chamado de Sod, os segredos da Torá, que se chama hoje em dia também, mais conhecido como Kabbalah. Tem Sodot da Torá, os segredos da Torá e estudo da Kabbalah. O Rabbi Shimon Bar Yochai, ele escreveu um livro chamado de Zohar, Zohar Kadosh. Nesse livro foram desvendados muitos dos segredos mais profundos da Torá.
Era sabido que os segredos da Torá não se transmitem para qualquer pessoa. Só para uma pessoa que está num nível espiritual que pode entender esses segredos e não usar as informações para coisas ruins. Então, até então, os segredos da Torá se passava de mestre para aluno, somente para um aluno que estava num nível de entendimento que ele estava apto para poder receber esses segredos. Até que na geração de Rabbi Shimon, ele veio e teve a permissão de Hashem e teve o mérito de revelar esses segredos para todo o Am Yisrael. Só que, novamente, obviamente, ele não revelou o segredo de uma maneira acessível para todo mundo. O Zohar é um livro que todos os segredos da Torá estão como se fossem certos códigos, que só grandes sábios que sabem como entender e têm a tradição de como entender, podem entender realmente os segredos da Kabbalah. Se costuma em Lag BaOmer fazer fogueiras, acender fogueiras na festa de Lag BaOmer. O que isso tem a ver com a comemoração do dia? Então, a explicação é o seguinte. O livro que o Rabbi Shimon bar Yochai escreveu é chamado de Zohar. Zohar HaKadosh. O que significa a palavra Zohar? Zohar vem da palavra brilho. Ou seja, os segredos da Torá têm um brilho, a luz profunda da Torá, que a gente vê realmente as explicações mais profundas da criação do mundo, do universo, dos anjos, de tudo que tem por trás desse mundo físico que a gente vê, todo mundo espiritual, todas as coisas mais profundas da criação divina se encontra na Kabbalah, no Zohar, tem um brilho, a luz profunda da Torá. É por isso que a gente costuma acender as fogueiras, que representa a luz da Torá, o fogo da Torá, o Esh HaTorá, que isso é representado pelas fogueiras que a gente costuma acender em Lag BaOmer.